Sabe o que eu lembrei agora? Eu mexi com duas famílias. Eu entrei muito errado, né, mãe? Porra! Dia das Mães, eu, porra, já entrei errado, né? Mas você já liberou. Pai, já liberou, né, pai? Vou falar de putaria. Adoro! Ei, moleque, mamou! Se deu bem, porra! Tequila, tequila é bom, hein? Tequila libera as coisas. Tequila é graça mesmo. Não que eu esteja na putaria pra caralho, porque eu sou casadão, né? Casado não tem putaria. E o maluco riu muito ali. Ele deve ser casadão. Mas a minha mãe tá no home office, né? Tá em casa no home office. E não sei se vocês sabem, alguém tá no home office aí? Tá no home office? Home office? Ah, você é homem. Aí, punhetinha resolve aí, não é isso. Home office. Minha mãe tá no home office. E aí, eu pensei assim, porra, eu vejo vários filmes pornô e rola umas putarias no meio do trabalho. Eu vou dar um incentivo à minha mulher. E talvez eu transe no almoção. Só que eu pensei. Aí ela tava trabalhando, teve uma reunião, falei, reunião é um bom momento. Vocês sabem que o home office é o seguinte, a sua casa vira um escritório. Não pode fazer barulho, não pode fazer confusão. Os horários de quem tá no home office é tudo foda. Aí eu falei, vou fazer o mal, eu sou humorista, se der merda, vai virar piada. Cheguei aqui na parede, minha mulher aqui sentadinha, na cadeira aqui, me depilei com cerinha. O que a senhora riu? Não pode? Eu fiquei lisinho. Encostei aqui na parede. Homem tem uma burrice que a gente acha que pau duro mulher adora. Aí fica assim, ó. Uou! Uou! Aí a mulher fala assim, ó. Não, é ruim. Mas sabe o que acontece? A gente não tem uma ereção top sempre. Então, quando você roda assim, você fala assim, ó. Eu tô de pau durar. Tá vendo que eu tô de pau durar? Só que, ó, tá rodando. A minha mulher tava aqui, ó. Quem falou que porra é essa? Foi a Clara. Sua mãe! Eita porra! Hoje tem, caralho! Foca minha mulher, foca minha mulher. Fala assim, ó, é bom, isso é bom. Aí eu, porra, peladão aqui, ó. Ela assim, ó. Para. Tô em reunião aqui. Eu tava vendo que a piroca não tava resolvendo. Botei popô. Os homens não sabem disso. Mulher gosta de bunda. Olha aí, caralho. A gente não sabe disso. Ei, bate palma, porra. A gente não sabe. Homem não sabe. Mulher gosta de bunda também. Mulher quer rabo? Com certeza quer também. E eu tinha tempo tudão, tudão. Pri falou. Nossa, babou. Eita porra. Vamos voltar. Aí eu... meti ele aqui, ó. É a mulher aqui, ó. Não é nem o bumbum que... é a carinha, entendeu? A sensualidade do olhar. É tipo topa? Minha mulher assim... meu Deus. Tu depilou tudo? Depilei tudo, porra! Tem um creminho que é top, porra, besuntei tudo. Mas fiquei lisinho. Ela falou assim... aí que eu vi que ia rolar. Que ela tava assim... passou a mãozinha rapidão e voltou. Falei, vai ter, porra. É só insistir um pouquinho. Aí, já entendi. O que eu fiz? Botei uma cadeira,
Gente, os homens não sabem disso. Mulher gosta de bunda também. A gente acha que a mulher só quer rola. Não, mulher quer uma bunda. O que, que eu fiz? Ih, irmão! Compra óleo de coco, que entra melhor. Vai por mim! Eu entrei errado, tomei no cu. Eu fui no seco. Óleo de coco, presunto aqui, ó. Que horror, mas rindo pra caralho. Você se fudeu, sabia, né? Aí ela aqui sentadinha, aí eu botei a cadeira aqui. Por favor, minha sensualidade aqui, ó. Minha mulher aqui. Teu ovo tá liso? Gente. Na reunião, eu vi a teclando. Gente, preciso ir no banheiro, espera um pouquinho. E ela veio com a vontade do caralho. Aí, porra, namoramos gostosão. Sabe o que eu me senti? Namoramos gostosão? Me senti um pedaço de carne. Tá por... Não, vou explicar, vou explicar. Transou comigo e correu pro computador. Eu falei, e o nosso carinho aqui, a gente ficar no gostosinho? Tu me comeu ou foi embora, é isso? Ah, muito obrigado, Thalita, muito obrigado. Eu sou isso pra você? Um pedacinho de carne, isso é isso que eu sou? Olha, o home office tem coisa muito boa, né? Porque minha mãe tá em casa, né? Tem Covid, ó, tá bem legal, tá ótimo em casa. Só que tem um negócio fora do home office. A casa vira um escritório. Eu não posso fazer barulho do nada. Então, eu estava ali assistindo televisão, botei uma série, dei uma gargalhada. Ela veio e falou... Estou em reunião, cara. Estou trabalhando. Eu falei, mas eu estou vendo televisão. Não, não pode, estou em reunião. Você quer me fuder? É isso? Falei, desculpa, moça. E outra, eu virei um secretário dela. Tá tão com o aqui, falou assim, ó. Vida! Olha, amigos que estão aí. Se a mulher te chamar de vida, não é porque você é a vida dela. É porque a sua vida pertence a ela. Vida, chama de vida, chama de vida. Se fudeu hoje, né, pai? Mas a gente tá junto. Ela, vida! E outra, tem que responder. Por quê? Porque ela tá trabalhando e eu não tô. Aí eu demorei um pouquinho, ela, vida! Aí eu falei, ih, deu merda. Aí eu falei, oi, ela, água, água. A minha vontade é pegar um copo e tacar nela. Aí eu falei, oi, ela, tô com sede, tô em reunião, você pode pegar um... Aí eu, tudo bem, peguei a água, ela pegou, tá quente. Eu falei, olha só, moça, eu não trabalho aqui não, eu divido a casa com você, ei, que isso? E o melhor do home office é o seguinte, que as mulheres que estão trabalhando no home office, elas trabalham de baby doll, né? Sem sutiã. Como é? Como assim? É. Né? Acordou, vai pro trabalho. Aí um dia minha mulher colocou o sutiã e maquiou. Eu falei, deve ter uma reunião muito importante aí pra tu botar sutiã? Porque era o peito balançando o dia todo. E o peito, quando fica rolando aqui no, na seda, ele dá a pontada, né? Olha, amigos, vocês que são homens aí. Pau duro o dia todo. Eu no banheiro, eu tava aqui, ó. Quem que tá com esse bico duro? Não, que eu levantei, ó. Biquetona aqui, ó. E homem é muito burro. Você pode dizer assim, ó. Que houve? Você tá com frio? Não, a gente fala assim. Que biqueta da porra. A mulher fica puta, vai. Quê? Eu não sou tua mulher, não sou tua rapariga, não, rapaz. Tô trabalhando, me respeita. Olha, o home office é foda. Eu tenho... Ih, estourei. Senhoras e senhores, muito obrigado. Top. É que putaria a gente entra, né, pai? A gente, porra.
A gente não transa muito, então, porra, falar é bom demais. Fala por você, tá, porra? É, meu preto. Vai chegar a tua hora. Vai casar, você vai casar. Espero que case. Ali, rapaziada linda, que é Dinelli Silva na área. Hoje é quinta-feira. E quinta-feira é o quê? Dia de vídeo novo. Então toma na tua cara. Vídeo novo. Gostou desse vídeo? Já deixa o like. Se inscreve no canal pra quê? Pra me dar moral. E ativa o sininho. YouTube me ligou e falou: Quedinho, dando mole. Tem um pessoal que tá inscrito no seu canal e não tá recebendo notificação. É por causa do sininho. Avisa lá. Então aqui está avisado. Até porque nesse mês de maio teremos várias novidades. Tem serviço militar obrigatório zero. Tem animação nova. Tem react com meu pai. E vai ter um vídeo falando do Sargento Santos. Tu vai querer perder isso? Tu não vai querer. E outra coisa, poxa, Kedney, gostei de um vídeo, mas tem uma ideia boa pra você, tem uma dica pra te dar. Meu Instagram. Me manda mensagem por DM que eu respondo geral. E aí a gente vai trocar uma ideia. E ainda por cima você vai ficar sabendo da minha agenda de shows. Nós estamos voltando os shows aos poucos. E aí você vai ficar sabendo se eu tô na tua cidade, se eu não tô na tua cidade. E não vai perder o show. Tranquilidade total. Tamo juntasso. Chama na dança. Até quinta-feira que vem. E agora aquele nosso bordão top. Flau caramba!